E aí, gente? Minna Genki? Hoje eu quero denunciar uma certa fotógrafa que anda invadindo os meus canais. Sim, uma tal de Mitie Tamada Fotografia. Vocês conhecem? Mitie Tamada. É minha esposa. Vamos ver o que ela quer? Então vem comigo! Perguntaram pra gente como que a gente fez aquela foto de light painting. Light painting, ao pé da letra, significa desenhar com a luz. Mas como é que eu vou desenhar com a luz? Bom, basicamente você precisa de um ambiente escuro. Para fazer aqueles desenhos, pode ser uma lanterna, aqueles apontadores a laser que o pessoal usa para fazer palestras. No nosso caso, a gente usou esses LEDs aqui. Um amarelo e um vermelho. E fizemos aquele desenho atrás do atsushi. Essa técnica é uma técnica de longa exposição. Ah, então só quem tem câmera profissional que dá para fazer isso. Não, celular também faz. É só você baixar um aplicativo e mexer lá nas configurações. Essas configurações a gente chama de exif e o nosso exif das nossas fotos a gente vai deixar aqui embaixo na descrição. Beleza? Então, vamos fazer junto um experimento? Vem comigo! A primeira coisa, você vai precisar de uma luz bem forte para congelar a imagem, para não ficar tremidinho, tá? No caso, eu vou usar um flash. E depois, eu vou usar esses LEDs para fazer um desenho. Na segunda foto, que eu vou mostrar para vocês, eu vou usar o flash novamente para congelar a imagem e vou fazer um desenho com essa lanterna desta forma, tá? Só que como eu falei no começo do vídeo, o ambiente tem que estar totalmente escuro, então a gente vai apagar essas luzes e vai fazer essa foto. E aí, gente? Gostaram? Deu pra entender assim, mais ou menos? Bom, eu também tô aprendendo, então vamos aprender junto. Faça suas fotos aí, marca a gente, @mitietamada, @atsushi.daipro. Posta suas configurações e vamos conversando, vamos tendo mais ideia. E até a próxima! Obrigada!